Uma outra dica: como configurar um servidor de e-mail no Packet Trace? Eu tenho aqui um servidor e ele está com o serviço de e-mail configurado aqui. Ok? SMTP ligado, POP3 ligado. Eu defini aqui o domain name, o nome de domínio, como mail e criei duas contas aqui, Matu e Gabi. É, essa máquina ela está com a interface Fast Ethernet configurada com IP estático 192.168.0.1, IP de classe C, e eu tenho aqui um switch e tenho esses dois PCs. Um PC está configurado com IP estático 192.168.0.2 e o nosso outro PC está com IP 192.168.0.3. E só para confirmar aqui para vocês, tá? 92.108.03. E tenho aqui na minha área de trabalho o nosso cliente de e-mail. Para poder utilizá-lo aqui, eu vou clicar em compor. Lembrando que aqui essa máquina é o que eu estou chamando da máquina de Gabi. E ela vai mandar um e-mail para Matu. Então, matu@mail.com com a mensagem teste. Olá. Vou clicar em enviar. E aqui embaixo, reparem, ele nos dá a mensagem enviando e-mail para matu@mail.com com o assunto teste. O IP do servidor de e-mail está aqui, foi enviado com sucesso. Ok, agora vou no outro computador e vamos aqui no cliente de e-mail também e vamos clicar em receber. Observe a mensagem que vai aparecer aqui embaixo. Ó, recebendo e-mail via POP3, né? A partir do POP3 server 192.168.0.1. E-mail recebido com sucesso. Eu vou aqui em cima, vou abrir o e-mail e está aqui o texto, o remetente e o assunto. Ok? Bom, como é que eu configuro isso? Eu vou fazer a mesma configuração que está aqui, só que aqui do lado, tá certo? Então eu vou pegar aqui o nosso switch. Vou adicioná-lo aqui. Vou pegar o dois PCs e o nosso servidor. Aqui vamos fazer a conexão de rede entre eles. Ok. O que eu fiz? Primeiro, a configuração de IP dessas máquinas, né? Então basta você vir aqui, por exemplo, e colocar a configuração aí, 192.168.0.1. Por exemplo, eu vou copiar esse e-mail aqui para adiantar. Vou aqui no nosso PC2, desktop também, configurar o IP2 aqui nele. E vou vir aqui nesse PC que está chamado com PC3, IP Configuration, vou colocar aqui IP3 nele. Ok. As máquinas já estão interligadas, estão funcionando. Para testar a conectividade dele, eu posso vir aqui, né, e dar o nosso comando ping 192.168.0.2, que é aquela máquina que eu estou querendo testar se há conectividade entre essas máquinas. Com a 2 eu estou conseguindo, com a 3 também vou conseguir. Ótimo, tenho conectividade com essas máquinas. O que eu preciso agora é vir aqui em serviços, mail, verificar aqui se os serviços estão ligados, né? Se por acaso tiver off, você vai mudar para aqui. E aqui eu configuro o domínio, por exemplo, gmail.com. Só a título de exemplo, tá? Não tem relação nenhuma com o Gmail isso aqui. Vou colocar aqui cliente 1, cliente 1, defino aqui qual a senha que vai ser para ele, clico aqui no botão adicionar. Vou colocar aqui cliente 2, senha 123, adicionei aqui. Se eu quiser mudar a senha desse cliente, basta clicar aqui, ó, entrando com a nova senha. E ok, password alterado. Lembrando o seguinte: depois que você define o domain name, você precisa pressionar o botão set, que é para ele faça a configuração desse domain name aqui para você poder estar utilizando. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou entrar em qualquer um desses e vou configurar o cliente de e-mail, como a gente faria com o Outlook, por exemplo. Então, qual é o nome desse cliente? Cliente 1. Isso aqui não vai influenciar absolutamente nada. Agora, as informações de logon
Sim, tem que ser as que você definiu lá no servidor. Então, cliente 1, 1, 2, 3, a senha. Qual é o IP do servidor de entrada e o IP do servidor de saída? SMTP POP 3. E aqui você pode definir que será cliente 1 arroba gmail.com. Ok, salvei. Eu posso fazer só um teste aqui, ó, clicando em Receive. Ele vai dizer, ó, autenticação, falha na autenticação. Ele não conseguiu receber o IP aqui. Então vamos dar uma olhadinha lá. Cliente 1, senha 123. Cliente 1, arroba gmail.com. A gente pode fazer uma verificação aqui, ó. Mail. Tá certo? Tá vendo aqui? Não foi cliente 1, foi só cliente, né? Cliente e cliente 2. Então eu volto ali. Vou definir aqui em configuração de e-mail que não é cliente 1, é somente cliente. Ok, salvei a configuração. E agora eu faço um teste. Então, ok, ele recebeu uma comunicação de sucesso, né? Ele tentou falar com o servidor e conseguiu. Beleza, então agora eu vou no outro computador e vou vir aqui em e-mail. Como é a primeira vez que ele está abrindo, então ele vai cair nessa parte de configuração. Então, aqui no nosso cliente 2. @gmail.com, servidor de entrada, servidor de saída, cliente 2 e a senha 123. Clique em salvar. Receber. Ó, novamente um erro. Cliente 2, será que a senha foi mudada? 2, 3, 4. Ok, a senha que claro, eu tinha mudado foi para 4. Não, vamos lá olhar de novo se tem algum erro de configuração aqui. Meio, olha só o nome, ó. Cliente, né? Não aquele cliente que eu tinha escrito em português. Então, legal para vocês prestarem bastante atenção nessas configurações quando vocês estiverem fazendo aí. A senha 1, 2, 3. Salvei aqui, receber. Ok, e-mail recebido com sucesso. Vamos escrever um e-mail para cliente. Se eu não escrevi errado de novo, né? @gmail.com teste. Vamos enviar. Falha na notificação do SMTP. Por quê? Mandei errado de novo? Muito bom. Essas mensagens de erro são excelentes para a gente lembrar o que pode estar acontecendo aqui. Vou alterar essa senha aqui rapidinho. 1, 2, 3. Ok. Então vamos voltar aqui nesse PC que a gente estava. Estava compondo aqui um e-mail para cliente arroba gmail.com. Teste. Olá. Enviar. Falha na autenticação do SMTP. Provavelmente a senha está errada aqui, ó. Vamos voltar aqui novamente. Configure o e-mail. Servidor de entrada está correto, servidor de saída está correto. Cliente. Vamos clicar em receber. Diz que conseguiu se comunicar com sucesso. Bom, agora foi. Tá vendo? Então, pequenos detalhes aqui, né? Confirmação do usuário, tem que estar com o e-mail correto. Servidor de entrada e saída tem que estar correto. E o nome do usuário e a senha também tem que estar correto, senão vai acontecer esse tipo de erro o tempo todo. Mas é bom que aconteça esse tipo de erro, porque assim você pode identificar com mais tranquilidade quando estiver acontecendo com você também, tá? E-mail, o que eu faço aqui agora? Clico em receber, apareceu aqui, né? A mensagem chamada teste do cliente 2. Eu vou clicar em responder. Tudo bem? Enviar. Ok, ó. E-mail enviado com sucesso. Vou voltar lá no outro PC e vamos ver aqui com o recebimento.